Nós, do Laboratório de AIDS e Imunologia Molecular do Instituto Oswaldo Cruz, investigamos um grupo raro de indivíduos que vivem com HIV e conseguem controlar o vírus sem medicamento. Esses indivíduos são chamados controladores do HIV. Nós descobrimos que eles produzem duas proteínas multifuncionais chamadas P21 e MCP-IP1, que ajudam a controlar não só o HIV, mas também antigos vírus que estão presentes no nosso DNA, os retrovírus endógenos. Esses vírus, eles fazem parte de cerca de 8% do nosso genoma. Nós focamos então em um retrovírus específico, o RVK6, e nós vimos que a sua expressão, ela é bem menor nas células do sangue desses indivíduos controladores em comparação com outros grupos de participantes, os indivíduos saudáveis e um grupo de pessoas que vivem com HIV, mas fazem uso da terapia antirretroviral. Isso pode estar relacionado ao controle da inflamação e da ativação do sistema imunológico nos controladores do HIV, evitando assim uma resposta imunológica exagerada. Compreender como os controladores do HIV são capazes de controlar a infecção pode nos ajudar a desenvolver novas terapias para o tratamento do vírus e também para outras doenças.